pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou fazer com vocês o passo a passo da costura do short de alfaiataria, que é conjunto com esse blazer. Então, se você ainda não viu a parte da modelagem e costura do blazer, eu vou deixar linkadinho aqui na descrição do vídeo. E também vou deixar aqui pra vocês o passo a passo da modelagem dos shorts de alfaiataria. Mas caso você queira adquirir realmente ali só a modelagem, né, do short de alfaiataria, ele já está disponível na minha lojinha online de moldes. Então, eu vou deixar o link pra compra desse molde aqui na descrição do vídeo. Entra lá, conferir que tá com um preço super acessível e a grade vai do 34 até o tamanho 46. Fora o combo que você consegue comprar, né, da grade completa, vocês também conseguem adquirir essa modelagem por tamanho. E abaixo ali do meu molde vai ter uma tabelinha de medidas com todas as medidas necessárias, né, para você poder medir no seu corpo e ver qual tamanho se adequa realmente com o seu manequim. Então, lá vai ter medida de comprimento lateral dos shortinhos, cintura, quadril e boca da perna dos shorts, tá? Metade da boca da perna dos shorts. Então, confira as medidas antes mesmo de adquirir a modelagem, tá? E se surgir alguma dúvida, tem um link que vai direto pro WhatsApp e eu vou estar disponível para responder vocês se surgir aí alguma dúvida no meio do caminho, tá? O tecido que eu tô trabalhando com vocês nessa peça é o linho misto, que eu comprei na Casa Boa Vista Tecidos. Vou deixar o link da loja aqui embaixo, caso você queira conhecer a loja, que é uma loja online de tecidos. E sobrou ali uma metragem de uns 50 e poucos centímetros, então eu tô trabalhando com o resto mesmo, né, o retalho do blazer, pra fazer esses shortinhos. E o forro que eu tô trabalhando nesses shorts é o mesmo que eu utilizei no blazer, que é a tricoline de algodão. Então foi em média uns 45 centímetros pra parte do forro, tá? E de fecho eu tô trabalhando com um zíper invisível de 15 centímetros. Espero muito que gostem desse vídeo, comenta aqui embaixo o que você achou do resultado final da peça no corpo, quero muito saber. Se tiver algum outro modelinho de short de alfaiataria que vocês queiram, comenta aqui bem detalhadamente como é esse modelo, ou até me enviem lá no Instagram fotos, que para facilitar mesmo o entendimento, pode me enviar por lá, que fica aí de sugestão para os próximos vídeos, né? Então comente aqui embaixo ou me envie fotos lá no direct e não deixe de me seguir nas redes sociais, vou deixar todos os links aqui embaixo, tá? Então é isso. Ah, e antes de tudo, o blazer logo vai estar disponível ainda essa semana na lojinha, tá? Eu já comecei a salvar ele, só que não deu tempo de colocar hoje pra vocês, né, junto com os shortinhos. Mas o blazer entra essa semana ainda, então me siga lá nas redes sociais, no Instagram e no Facebook, que eu vou avisar vocês por lá assim que estiver disponível na lojinha, tá? Então é isso, espero muito que gostem do vídeo, bora lá conferir! Já estou aqui com todas as partes dos shorts. Eu vou começar montando a parte dianteira e fechando aqui a minha preguinha, tá? Então, eu fiz alguns piques para sinalizar essa prega, para facilitar. E eu vou colocar o pique aqui da lateral sobre o pique que está aqui pro centro da minha peça, tá? Ó, desse jeitinho. E eu vou pespontar essa minha preguinha, acho que até aqui, ó, mais ou menos, tá? Vai dar uns 4 centímetros, 4,5. Então, aqui eu passo só uma costurinha na reta em cima para segurar essa prega e pesponto ela até a altura desejada. A sobra dessa prega tá toda pra lateral, tá? E eu já vou deixar também alfinetado o gancho dianteiro e o gancho traseiro, tá? Da parte do tecido principal e também do forro. Então, vou colocar alguns alfinetinhos aqui para segurar. E eu vou passar uma costura na overlock e em seguida na máquina reta. Sempre colocando aqui o direito com o direito do tecido. Bom, aqui eu já posicionei, ó, na parte traseira, o forro direito com a parte traseira aqui da peça, tá? Direito com direito, para eu poder unir
a cintura. Então, eu coloquei bem certinho costura de gancho das duas partes para ficar bem alinhado. E eu vou passar uma costura na máquina reta, tá? Cerca de 1 centímetro, que foi o que eu deixei de margem de costura, tá? A mesma coisa eu vou fazer desse outro lado aqui, ó, com a parte dianteira. Também vou colocar bem certinho a costura de gancho e vou passar uma costura na máquina reta para unir essas duas partes. Agora eu vou abrir aqui o meu shorts e eu vou colocar um sobre o outro, tá? A parte dianteira sobre o traseiro, direito com direito. Vou alfinetar o entrepernas do tecido principal e também do forro. Vou passar esse entrepernas na overlock e em seguida passar uma costura na reta. Vou fechar a lateral direita da minha peça desse jeitinho, também passando uma costura na overlock e depois passando um reforço na máquina reta. E a outra lateral do shorts eu vou passar uma costura na overlock separada, tá? Então, eu vou passar desse lado e depois desse outro lado, que é para eu poder aplicar primeiro o zíper invisível embutindo e depois eu finalizo costurando o restante, que não vai ter zíper, né? O restante da lateral eu fecho somente na máquina reta. Já estou aqui com o meu zíper aplicado em uma das laterais e agora eu vou aplicar esse outro lado com vocês, tá? E o que eu faço é embutir o meu zíper entre a parte do forro e a parte da peça. Então, aqui desse outro lado que eu vou aplicar para vocês verem, né? Eu vou dobrar cerca de 1 centímetro, ó. Que ele já tá até meio que vincado esse 1 centímetro. E eu vou embutir essa outra perninha do zíper aqui dentro, tá? Essa parte que tá acima do dentinho, que é onde para o zíper quando eu fecho, ela tem que ficar bem aqui por dentro, para realmente a gente ter aqui, ó, o finalzinho do dentinho para chegar com esse zíper até esse final, tá? Então eu vou colocar o meu zíper aqui entre essas duas partes e vou alfinetar para segurar o zíper entre o forro e a peça. Ele vai ficar dessa forma, ó, por dentro e aqui do lado direito. E agora eu vou usar esse calcador aqui, ó, que é pra zíper. Eu tenho um que é pra cada lado, tá? Mas caso você não tenha, não tem problema, você pode usar o que você tem aí, ó, pra trabalhar a aplicação do zíper invisível, tá? Eu vou trocar o calcador comum por esse para eu poder aplicar o zíper. Eu tenho um vídeo bem detalhado de como aplicar zíper invisível, vou deixar aqui na descrição do vídeo, entra lá para conferir. Mas ali nesse passo a passo vocês também vão conseguir entender como que eu faço essa aplicação, tá?
já estou aqui com o meu zíper aplicado. E ó, para vocês entenderem, eu não fecho, né, não aplico essa lateral totalmente até o finalzinho aqui do zíper. Eu deixo essa parte sem costurar na peça, tá? Para facilitar de fechar aqui a lateral. Então agora eu vou virar pro lado avesso para mostrar para vocês como eu vou fazer para fechar esse restante de lateral da peça. Então aqui eu vou pôr o forro direito com direito, lateral com lateral e vou colocar alguns alfinetes. E eu vou passar uma costura na máquina reta com o calcador agora comum mesmo, fechando, ó, essa lateral até aqui, ó, um pouquinho acima do final do zíper, tá? E a mesma coisa eu vou fazer com o tecido principal da peça, ó, com esse outro lado. Venho também com ele, ó, daqui, que é mais ou menos onde eu parei de costurar o meu zíper na lateral. E eu fecho até o finalzinho ali da barra. E assim ficou a lateral. Agora o que eu vou fazer é o acabamento da barra para a gente finalizar esses shorts. Então, aqui no forro, eu vou passar uma overlock e vou deixar só na overlock mesmo a limpeza, mas se você quiser virar duas vezes, fazer uma bainha, também pode fazer esse acabamento. E aqui na barra do tecido principal também vou passar uma limpeza na overlock e em seguida vou para a máquina reta, dobrar o tanto que eu deixei de margem de costura, que foi 3 centímetros, e passar uma costura na reta, bem em cima da limpeza de overlock, tá? Pra ele ficar bem alinhadinho. E é isso, depois eu vou passar bem essa peça pra mostrar o resultado final aqui pra vocês. Finalizei aqui os shorts, ó, já passei ele, a bainha tá bem larguinha, de 3,5, que dá um acabamento super bonito na peça. E é isso, eu espero muito que tenham gostado desse vídeo, comenta aqui o que você acha do resultado final da peça no corpo. Beijos e até o próximo vídeo!